Galera do canal Jovelino Curió, Rondônia. Hoje saímos cedo aqui para colher umas tiririca bem natural para os nossos alados. Estamos no período de reprodução. As fêmeas necessitam de um estímulo natural. E a sementinha aqui que mais alegra os curió é o capim-navalha, também conhecido como tiririca. Eu já colhi bastante aqui em Rondônia, a gente encontra em abundância nas matas. Eu estou no sítio aqui bem fora da cidade, eu venho aqui pelo menos uma vez por semana para fazer a colheita. Para servir para os machos, fêmeas e também aos filhotes, para ter uma saúde boa. Vem comigo. Mostro aqui para quem não conhece o pé da tiririca. É um capim comum e o diferencial dele é essa semente aí que os passarinhos adoram. Nesse sítio aqui a gente tem muito tizil solto nas matas. Eu particularmente não crio. Aqui em Rondônia não conheço ninguém que cria, mas em muitas regiões do Brasil o tizil também é venerado por criadores amadores aí devidamente autorizados pelo IBAMA. Algumas regiões do Brasil eles gostam muito de criar o sanhaço. Aqui a gente encontra solto à vontade aí o sanhaço cinzento, também o sanhaço de coqueiro. Mas a minha paixão mesmo é a criação de curió. Vem comigo, aqui bem naturalzinho. Aí. Isso aqui você pode cultivar em casa também. O que faz ela dar o ano inteiro é a água. Se você plantar em um local onde é aguado o tempo todo, ela dá o ano inteiro. Caso contrário, no verão ela seca e ressurge aí no inverno, no período chuvoso. Aí galera, que é prazeroso a gente vir colher assim, à vontade na mata. Eu retorno para casa hoje mesmo, levar alegria aí para os alados. Para quem tem fêmea com dificuldade em abrir fogo, em ficar pronta para o período de reprodução, se tiver tiririca na sua região, sirva à vontade também o milho verde. Mas esse aqui particularmente é o que eu mais indico, por experiência própria. É isso aí, vem comigo. O sanhaço está cantando à vontade aqui fora. Dá uma pausa aí, vamos dar uma pausa aí, galera. Ver se a gente fraga aí um curió cantando, a gente volta a falar de novo. E aí galera, estamos finalizando aqui a colheita das tiririca. Já é o suficiente para a semana. Eu não costumo colher demais, senão elas acabam. Canto natural aí, canto regional de Rondônia. Curió cantando solto. Essa área aqui tem muito curió solto, eles vêm atrás de tiririca aqui.
Para quem não conhece o canto regional de Rondônia, é isso aí. Dois curiós disputando aqui, um canto daqui, outro de lá. Aí galera, que maravilha, o quanto é prazeroso você ainda encontrar curió cantando solto nas matas assim. E colhendo o alimento deles aqui, né? Olha. Em algumas regiões do Brasil, como São Paulo, Rio de Janeiro, entre outros, você não encontra mais, você não tem esse prazer de ver eles cantando solto na natureza. E eu sempre falo que o criador amador devidamente autorizado pelo IBAMA contribui muito para essa preservação. Porque se não houvesse a gente que cria e reproduz em cativeiro, com certeza a gente já não veria mais esses curió cantando solto, porque continuaria pegando na natureza. A gente não pega. A gente adquire as nossas matrizes em criadouro comercial, são nascidos e criados em criatório comercial, não conhecem o ambiente natural, a gente reproduz lá, e quando a gente faz isso, a gente evita de estar pegando na natureza e preserva a espécie. É isso aí galera, fim de colheita hoje. Eu agradeço a todo mundo aí do canal Jovelino Curió. A quem gostou, dá aquele super like aí para fortalecer o canal. Um forte abraço, até a próxima.